cuidar não, já tava vendido aí. Tranquilo? Caiu um peixe, hein? Sabe como é que tira essa carne aqui? Sim, sabe. Valeu a pena pra... esperar, não valeu? Escamar, cortar a ponta do rabo dela e espremer. Espremer. Quanto nós tiramos ali? É. Que peixe são esses? Esse aqui é o barano. Você vende e distribui entre os amigos também, hein? Esse aqui eu sou dono, não é vizinho. Valeu a pena a pesca? Vale, sempre vale, né? Valeu. Valeu. Matou bastante. Razoável. E aqui? Dá licença, só, irmão. Então, Ezio, o que você vai fazer? Vai pesar aí? Vai pesar ali? Vou pesar. Tem que arrumar um jeito de pesar ali. Só bonitão. E esse aí, qual foi o peixe que tu ganhou? Que é a sardinha. Eu ganhei. Esse tu ganhou, né? Ganhei, ganhei. Sardinha. Vai fazer o quê? Um almoço legal. Fazer dele, dele um filé de filé. Opa. Que peixe é esse? Esse aí sou eu, bonitão, lindo. É bonito mesmo o nome. É, bonito. Né? É. E vale bastante bem esse peixe? Esse aqui é pra isca, pra pescar. Ah, não é pra comer não? Não, pescar. Isso aqui é isca pra, pra pegar outros peixes. Dá pra comer também, só que é, também come. Mas tem que ser fresquinho, tem que ser pegar, na, pegar e comer. Porque se deixar pra outro dia já não, não presta mais. E você vai sair pra pescar? Amanhã, se o tempo vai ficar calmo, a gente vai pescar. Eu e um amigo aí. Você leva no barco também? Uhum. Barco. Qual é o teu nome completo? Ézio Alegre. Alegre. Você é buziano? Sou buziano. Sempre viveu da pesca? Sempre. Hoje, você, eu estava vendo, você estava chegando de barco. Vocês foram quando para o mar? Nós fomos ontem. Regressando hoje. E valeu a pena? Valeu, sempre vale a pena. Saindo vale a pena, né? Pois é, o pessoal diz que não, a pesca não vale mais a pena, que a pesca, o pescador não tem bom trato da sociedade, não consegue vender um peixe, como é que é? Não, mas vende, eu nunca tive essa dificuldade não. É. Aqui não. Mas sempre trabalhei também no Rio. Na pesca, nós trabalhamos no Rio também. Ah, tá. Então você entendeu? É daquela geração que... É, ainda existia o mercado da Praça 15, 86, por aí. E agora vive aqui, é, pescando aqui? Descansando e morando aqui. Oh, e dá pra render uma foto? Dá, né? Tranquilo. Tem quantos filhos?